muita destruição, muitos estragos provocados por esse monstro que ainda sobrevive. Ele ainda está vivo, provocando agora estragos, deixando milhares ou milhões de pessoas sem energia elétrica e provocando mortes. Barrow está sobre o território norte-americano, no sul dos Estados Unidos da América, como eu avisei semana passada. Bem-vindos ao nosso canal Olhos no Céu. Aqui a informação não para. Deixa o like, deixa o joinha. Se você caiu de paraquedas, aproveite e se inscreva no canal. Aqui você tem a realidade nua e crua, sem enrolação e sem delongas. Barrow se formou bem próximo à Guiana. Rapidamente evoluiu para a categoria 5, provocou de muitos estragos no Caribe, destruiu vários países, várias ilhas e deixando também muitos óbitos. E nos Estados Unidos da América, ontem, segunda-feira, hoje é terça, ele deixou também dezena de óbitos no Texas. Observem algumas imagens, mas antes devo adverti-los que o Barrow vai cruzar todo o território norte-americano e vai atingir o sul do Canadá. É inacreditável um furacão sobreviver tanto tempo assim. E o que chama atenção é que está quebrando diversos recordes, inclusive o fato dele ter se formado muito antes da temporada de furacões. Tá? Observem esse vídeo a seguir que eu separei para vocês, os estragos que Barrow está provocando. No México, em Zapopan, em Jalisco, o México, onde também deixou muita destruição. Ve nomás el desmadre. Ahí va el carro sin gente. Sí. Santa Margarita. Agora no Texas, levou uma quantidade gigantesca de chuva no Texas, Houston. Ele ainda segue em direção ao sul do Canadá. Ele vai cruzar todos os Estados Unidos da América. Ele atingiu o Texas como um furacão categoria 1. Inclusive me surpreendeu, porque eu acreditava que ele fosse atingir os Estados Unidos como uma tempestade subtropical ou tropical. Mas não, ele sobreviveu. Ele se alimentou quando ele atingiu o Golfo, né? Ele já estava enfraquecendo quando ele atingiu o México, né? Em Cancún, ele começou a perder energia, tá? Foi enfraquecendo, porém, quando ele atingiu as águas quentes do Golfo, ele se fortaleceu e evoluiu novamente para a categoria 1 ou 2. E agora está atingindo os Estados Unidos da América. E nos Estados Unidos deixou milhões sem energia elétrica. Já já vamos para as maiores informações, maiores detalhes. É assustador o que está acontecendo com o clima. Muito espantoso, muito surreal. Imagens do Texas. Se tem alguém do Texas, coloca nos comentários. Então é apenas o início do que está por vir. Essa temporada de furacões no Oceano Atlântico. Principalmente, claro, no Atlântico Norte. É apenas o início que está por vir. Os rios transbordaram, invadiram até mesmo as ruas, né, como podemos observar. E sem contar as chuvas de grandes proporções atingindo a Ásia, todo o hemisfério norte. Enquanto isso, aqui na América do Sul, nevascas brutais atingindo a Argentina, o Chile. Então, nosso planeta ele está mudando de uma forma muito extraordinária, de uma forma assim espantosa. Imagem do Texas, como vocês podem observar. Agora vamos para maiores informações e maiores detalhes. Inclusive, o nosso grupo no Facebook, Olhos no Céu, mais estragos de Barrow, no México, em Yucatán. Tudo foi destruído por lá. Os postes de energia elétrica foram para o chão. Pessoas também ficaram sem energia elétrica. Esse é o poder das tempestades que estão surgindo nos tempos atuais, quebrando recordes e mais
recordes, árvores foram arrancadas. Tão belo provocou estragos na Venezuela, no Caribe, na Jamaica, praticamente mutilou a Jamaica. Atingiu o México e agora está provocando danos nos Estados Unidos da América. Vemos aqui mais imagens de Beryl no nosso Facebook, Olhos no Céu. Estragos que provocou no México. Vemos muitas árvores arrancadas e parece que milhões de pessoas ficaram sem energia no Texas. Não sei se a energia foi restabelecida, tá, pessoal? Vemos aqui essa imagem do site O Tempo, que faz um trabalho muito bom, mostrando a rota que ele vai fazer. Tá? É uma rota, do meu ponto de vista, como pesquiso esse fenômeno já tem um tempo. Desde 2018, todo dia lidando com isso, todo dia, né, há 6 anos praticamente, lidando com esse tipo de fenômeno. Tá? Ele se formou quase que de frente com o Suriname. Tá? E aí ele foi evoluindo, né, evoluiu até rápido, atingiu todo o Caribe, e nesse momento ele está bem ali no Texas. Ele vai seguir até o sul do Canadá. Tá? Praticamente a região leste, região sudeste do Canadá, e deve enfraquecer. O Canadá já tem um clima bem gelado, bem frio, ele vai perder pressão, mas é absurdo. Ele ainda vai cruzar toda a região central dos Estados Unidos, tá? E vai provocar estragos, granizo, forte rajada de vento e também muita precipitação, muita chuva. Então, atenção para quem mora nos Estados Unidos da América. Chuva forte, chuvas fortes. Não, isso aqui é outra coisa, é sobre o Nepal também. Houve um terrível deslizamento de terra que também tirou a vida de mais de 10 pessoas. Tá? Mais 20 pessoas, né? Porque tem mais 8 desaparecidos. Isso aqui é uma outra informação. Vamos aqui ao Beryl. Furacão Beryl deixa 18 óbitos após passar pelos Estados Unidos da América. Né? Então, só nos Estados Unidos foram dezenas. Pelo menos 8 pessoas morreram nos Estados Unidos devido ao Beryl, um furacão que já havia sido rebaixado a ciclone subtropical nessa terça-feira, dia 9, e anteriormente causou outras 10 vítimas pelo Caribe. Então, no Caribe, né, deixou 10 pessoas mortas nos Estados Unidos, total de 8, total 18 até o momento. No Texas, onde Beryl entrou como furacão categoria 1, na manhã de segunda-feira, pelo menos 7 pessoas morreram pela queda de árvores e por um incêndio causado por raios e também por inundações. 3 óbitos ocorreram no condado de Montgomery, acho que é algo assim, tá? Vizinho da cidade de Houston, conforme informado na noite de segunda-feira pelas autoridades locais citadas pela imprensa. Outras 4 já haviam sido relatadas na região de Houston, cidade de 2 milhões e 300 mil habitantes que estava próximo à trajetória dele, né? Então, estou falando aqui para vocês, né? Aqui são um resumo dos estragos que ele provocou. E na terça-feira, né, hoje, mais de 2 milhões e 200 mil pessoas no Texas continuavam sem eletricidade, tá? Por conta de danos provocados aí pela transmissão elétrica, né? Então aí provocou muito estrago, cara. Essa criança está provocando muitos estragos, muitos danos. Site O Tempo, mais informações. Tempestade tropical Beryl deve atravessar os Estados Unidos e chegar ao sul do Canadá, pessoal. Isso é absurdo, está se sustentando no solo. Após uma sequência de recorde, ele quebrou vários recordes. Inclusive o tempo de duração dele está além do normal. Um ciclone tropical histórico chegou aos Estados Unidos nesta segunda-feira com força de categoria 1. Ele impactou o Texas como categoria 1, trazendo transtornos à cidade do Texas e nos próximos dias se dirige pelo continente para o Canadá. Eu vou fazer a simulação dele, como eu sempre faço, no Vento Sky.
Vamos usar o vento. Sky. Então, portanto, esse lindo bebê, esse lindo neném, ele se encontra Memphis. Ele vai passar, inclusive, por Detroit, hein? Cara, muito louco isso. E vai chegar a Toronto, tá? Então vamos ver. Vamos prever aqui a rajada de vento. É, ele está rajada de vento. Vamos fazer a simulação dele. 30 km, 30 km por hora, 36, 40, vai provocar estragos. Né? Isso passando pela cidade, raio de vento de 50, 60 por hora, provoca estragos. E chuva também, precipitação. Olha só, vai levar muita chuva, muita precipitação. Tá? Vai levar essa área avermelhada, mostra uma base superior a 50 milímetros. Ele se dirige sentido Detroit, vai seguir até Toronto. Quando atingir Toronto, ele deve se desfazer. Mas é espantoso, porque eu acreditava que ele fosse se desfazer quando tocasse o Texas. Mas não, ele está tendo energia para cruzar todos os Estados Unidos da América. Tá? Isso é bizarro. Bizarro. Hoje, dia 9, bizarro do meu ponto de vista. Ele conseguiu percorrer toda essa distância, praticamente que se formou de frente com o Suriname. Tá? Atingiu toda a América Central, México, e ganhou mais força. Atingir as águas quentes do Golfo, ele se fortaleceu e teve energia para cruzar os Estados Unidos. Muito impressionante. Então, no momento, ele está saindo do Texas, ele está de frente com Dallas. E nesse momento, bem no leste de Dallas. Parece que está se dirigindo para Memphis. É isso aí. Indianápolis, em seguida, Detroit e Toronto. Quem gostou das informações, inscreva-se no canal. Deixa o like, aqui a informação não para. Sempre de olhos no céu, na terra, de olhos em todo o redor. Até mais, até a próxima. Tchau, tchau.